Bom dia e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo hoje aqui no canal. Bom dia! Vai tomar. E hoje a gente vai estar dando um rolê. A gente também foi para as montanhas que a gente foi a última vez, até porque a gente não conseguiu passear muito a última vez. Mas eu acho que a gente vai passear hoje. Então, bora gravar uns clipes. Hi! E aí galera, acabamos de chegar aqui na montanha de Tateyama e hoje eu vou estar gravando aqui a cachoeira e mais lugares bonitos aí, até porque a última vez que eu vim não deu pra eu gravar muito porque as nuvens estavam muito baixas, não dava pra ver muito e também a gente estava muito cansado, mas dessa vez eu vou gravar bastante pra vocês verem e realmente é um lugar fantástico. Olha aqui galera, a gente tá numa ponte aqui, bem ali a cachoeira, como vocês estão vendo, né? E daqui já dá pra sentir um monte de água saindo na gente. Tá tudo molhado aqui, mas é muito bonito, olha. Olha aqui galera, tem até bebezinho aqui em cima. É muito legal, como que eles aguentam? Porque eu não aguento. Falando sério, eu não aguento subir aqui em cima. Four steps. Four steps. One, two, three, four. Like four steps. One, four. Oh yeah. 17 meters. Olha aqui galera, a gente tá aqui na cachoeira e o cara acabou de falar pra gente que... Ele fala inglês, na verdade, ele acabou de falar pra gente que essa cachoeira é a maior do Japão, galera. 350 metros, Shomyo Falls. E eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tem um arco-íris ali. Olha que bonito, galera. E também pra quem acha que você acha um pote de ouro no final de um arco-íris, eu acabo de provar o errado, porque eu não tô vendo nada de ouro ali. Só pra vocês saberem mesmo. É. Hi. Okay. Konnichiwa. É muito bonito, galera. Olha pra essa paisagem. Muito legal. Olha, Gustavo. Eita. Segura aí, segura aí, segura aí. Olha, Gustavo. Olha, Gustavo. Então, galera, esse vai ser o vídeo. Eu vou finalizar ele aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu fiz algumas montagens. E essa é a maior cachoeira do Japão. Ela é linda mesmo e esse lugar é fantástico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês querem que eu grave mais conteúdo assim, mostrando cultura, mostrando lugares, pontos turísticos, dá um like, inscrevam-se, galera, e comentem ideias e também compartilhem para todos os seus amigos.
Eu sou o Matheus no Japão e falou! Matheus no Japão. Inscrevam-se.